seu antivírus, venha ser um protetor da natureza. Proteja seu planeta. Olá pessoal, Proteja seu planeta. bom dia para todos. Tô passando aqui para trazer, Proteja olha seu só, planeta. essa maravilha dessa resgatada que a gente resgatou lá no descarte de planta. Eu mudei ela faz uma semana mais ou menos para esse vaso aqui, de várias mudinhas de uma toiceira que eu tinha achado, né? E olha só com o que ela já nos presenteou. Ela foi colocada nesse vaso faz uns 15 dias mais ou menos. Não tinha nada nela, somente as folhas. E olha só que maravilha que ela nos proporcionou. Essas lindas hastes aqui, ó, de flor.